filho do príncipe André da Grécia e Dinamarca e da princesa Alice de Battenberg, Philip Mountbatten nasceu na Grécia como membro das famílias reais grega e dinamarquesa. Além de seu parentesco com diversas outras linhagens reais da Europa. Batizado na Igreja Ortodoxa Grega, ainda com 1 ano de idade, Philip foi forçado a deixar a Grécia, juntamente com sua família, durante a Revolução de 11 de setembro de 1922, contrária à monarquia. Na infância e juventude, foi enviado para estudar em diferentes países europeus e, por certos períodos, teve contato reduzido com seus pais. Seu pai, André, morreu em 1944, aos 62 anos, enquanto a mãe, Alice, morreu em 1969, aos 82 anos. Em 1939, na Inglaterra, Philip ingressou na Marinha Real Britânica, onde se formou na Real Escola Naval de Dartmouth, como um cadete de destaque em sua turma. Naquele mesmo ano, teve início a Segunda Guerra Mundial, na qual o nobre serviu no Mediterrâneo e no Pacífico e se envolveu em batalhas. Ele esteve presente na Baía de Tóquio em 1945, quando a rendição do Japão foi assinada. Já no período de cadete, Philip começou a se corresponder com a então princesa Elizabeth, filha mais velha e herdeira do rei George VI. Os dois se conheceram durante uma visita da realeza britânica à Real Escola Naval de Dartmouth, quando Elizabeth tinha 13 anos e Philip 18. A partir de então, os dois começaram a trocar cartas com o consentimento do rei George, logo após a guerra, em 1946. A partir de então, os dois começaram a trocar cartas com o consentimento do rei George. Logo após a guerra, em 1946, Philip pediu a mão de Elizabeth em casamento, mas, após solicitação do rei, aguardou até o ano seguinte, quando a princesa completou 21 anos para oficializar o noivado. Em 1947, Philip abdicou do seu título de nobreza na Grécia e na Dinamarca, se naturalizou cidadão britânico e adotou o sobrenome Mountbatten, de sua família materna. No mesmo ano, foi aceito na Igreja Anglicana e se casou com Elizabeth, passando a receber o tratamento de Sua Alteza Real e o título de Duque de Edimburgo, entre outros. Após o casamento, Philip voltou para a Marinha, onde chegou ao posto de comandante, e o casal teve seus dois primeiros filhos já nos anos seguintes, Charles, em 1948, e Anne, em 1950. Em 1952, quando Philip e Elizabeth se encontravam em viagem ao Quênia, foram comunicados do falecimento do rei George, aos 56 anos, por uma trombose coronariana durante o sono, após anos de problemas de saúde. O casal voltou, então, ao Reino Unido, onde a princesa seria coroada a Rainha Elizabeth II. E Philip passaria a ser o consorte real, o cônjuge do monarca reinante. Desde então, o primeiro nome da linha de sucessão para o trono é o príncipe Charles, primogênito do casal. Os dois ainda tiveram dois outros filhos, Andrew, nascido em 1960, e Edward, em 1964. Como consorte da rainha, Philip, ao longo dos quase 70 anos seguintes à coroação, passou a acompanhar Elizabeth em diversas cerimônias dentro e fora do Reino Unido, além de servir a coroa em outras funções. Ao longo das décadas, a empresa noticiou crises no casamento de Elizabeth e Philip, que teriam motivações diversas, como o descontentamento do Duque de Edimburgo por deixar o exército para se dedicar ao posto de consorte real, situações negadas pela realeza. Outras polêmicas envolveram seu nome, como uma acusação de Mohammed Al-Fayed, pai de Dodi, namorado da princesa Diana, na época de sua morte, de que Philip estaria por trás do incidente que matou seu filho
e Lady Di, alegação que nunca foi sustentada com provas. Em 2017, aos 96 anos, Philip anunciou que deixaria de participar de eventos oficiais, mas que seguiria como uma voz ativa no reinado de Elizabeth II. Aos 99 anos, o príncipe Philip, marido da rainha britânica Elizabeth II, morreu. A informação foi confirmada pelo castelo de Windsor, que não revelou a causa da morte. O duque de Edimburgo, casado com Elizabeth II desde 1947, completaria 100 anos em 10 de junho. É com profunda tristeza que Sua Majestade, a Rainha, anunciou a morte de seu amado marido. Sua Alteza Real, o príncipe Philip, duque de Edimburgo, faleceu pacificamente essa manhã no castelo de Windsor, informou a família real britânica em sua conta no Twitter. Em fevereiro e março, Philip passou 4 semanas internado em hospitais de Londres para tratamento de uma infecção e para fazer um procedimento cardíaco. Ele havia recebido alta hospitalar no dia 16.